depois. E aí todas aí no meio, e vai mudando eles de cor ou não? Depois outra pessoa escolhe outra cor. Portanto, a ideia é vocês chegarem nos frascos e começarem, entretanto, a despejar. Sim, sempre no centro. Escolher a cor e colocá-la no centro. Depois da... dosear sempre a quantidade. Podes meter mais. Se vai empurrar depois a cor. Está bom? Isso é acrílico, se ficar nas mãos, depois tá sai. Bom. Sai? Isso sai, sai bem. Isso é acrílico. Tem um pãozinho. Bacana. Esse pano pode usar, pode limpar aqui. Aproxima mais, senão vai salpicar. Mas não posso tanto isso. Está feliz. Essa cor já tem. Pois já. Pôr a... Deixa-me ver. Fabiana, não sei nada. Pronto. Hoje está só com o ciclo. Falta verde. Como é que é isto? Colocar no centro. No meio. Isso, e baixa um bocadinho mais. Baixa mais um bocado para não soltar. Mas não toques isso. Isso. Mete mais. Se chegar. Está fixe, está okay. Fixe. Está fixe, olha que cor bonita. Cor bonita que está lá. Quem é que falta? Vai lá, Márcia. Qual é a sua? No meio, não é? Sim, sim. Podes meter mais. Podes alternar a ordem de cores. A ideia é que vá se encontrando, criando estas formações depois à volta. Que elas depois vão se estender até. Podes meter mais azul, que azul tem. Está bom, está bom. É que a mais bonita que está ali. Aí está o prata. É o melhor condutor elétrico. É a prata. Não, ouro. É a prata. Ouro. É usado nos circuitos internos, nos computadores. É ouro. Mas a prata, disse, e é, tem o peso. Pode, não é? É bom condutor. Sim. Se calhar agora o amarelo, não? Outra vez? Vocês podem ir trocando as cores entre vocês. O verde é aquilo que eles têm. É, verde tem muito pouco. Quem tem verde? Ai, ai. Agora quando está bem no vermelho. O vermelho? Não está aqui. Oi, você. Estás por cabeça deste lado. Só
forem rodando pela mesa, vocês vão ver os diversos contrastes que estão nos vários sítios. Aquelas está a escorrer para os quatro cantos. Se rodarem um bocadinho, vão ver um contraste que está lá, do outro lado. Esse está a acabar, o amarelo já. Esse está a acabar. Tinta meio cintilante, é interessante. Muito bom, mesmo. Fantástico. Mete mais prata. Mais prata? Se calhar o verde ou o pau. Sempre no centro. Ela escorrega para ela própria. Elas empurram-se umas às outras. Foi um brasileiro que nos veio com este poema. Nós uma vez lá na Casa do Sol, se aquele charrasco para ter que ser substituído tanto por aí para ficar gasto. Pô, cara, isso não pode ir, não. As marcas da vida e tal, e começa a falar daquilo. Oh, pai, começa a pedir, faz ali um poema. Faz ali um poema que merecia ser gravado. Porque as pedras da calçada, tipo, toda vez, são gastas, mas é por isso que elas têm história e vale a pena. E por isso não pode. As pedras da calçada ouvem-se histórias. Escutam-nos. Embora não falem. Sempre no céu. Não faço isso às coisas. Aquela mistura. Pois é que é a importância do charrasco regasto. Exatamente. E charrasco tem muito que dizer. Não tem mais nenhum. Não há nenhum mais. Falta um bocado vermelho. Realmente esta é história. Já gastou um pau, é para tu ver. Já gastei um pau, ela. Tem cuidado, não gasta um pau todo. Tenho outro para substituir. No vinho de folha. Que lindo que está ficando. Uau. Tem experiência. Tem que ver fazer. Malata. Ai, que coisa. Venha o diabo e escolha. Por isso o diabo sempre fica sozinho. Porque eu escolho. Pois. Nunca escolho nada. Vamos. Não. É que tem tantas hipóteses que ele nem sabe onde era o quê. Não, caçou uma vez e chegou. Ele caçou uma vez. Já chegou. Entendi. Vem aí, olha, mesmo aos teus pés. Oi, eu estou com o meu companheiro. Isso é trabalho altíssimo. Não há crise, não há crise. Ele quis dar ali umas balanças. Vocês não colocam? Vocês os dois não colocam? Mais cinco? Pode ser. Sim, pode ser. Pode ficar bem agora. Até pedis para mais dessa, não é? Embora tu voes, uma onça fica-te bem. É por isso que é bom. Eu também quero.
havia imensa de misturar a coisa para ver o que é que isto resultava. Agora seria lindo pôr a perolina em cima. Com a bolinha de brincar. Olha, parece um cabelo, olha ali. É bolinho. Mal é se não tem cabelo meu. Às tantas é mesmo o cabelo teu. Faz parte da arte. Ou não. Nem sempre, tudo o que eu faço tem que ter sempre um cabelo incorporado. A tinta vai ficar curta. Isso é pelo. Tem algo que se anda de vez um bocadinho, tem mais. Se pôs isso ao contrário, dava melhor jeito. É para aquele tá que desquei muito preço, não prende, Paulo? Não se olha, está quase por igual. Está quase por igual. Se tu fores a ver, ela está quase igual. É que ali dá um bocadinho mais, mas ela está. Não mexas. Nem mexe. Fica como está. É como está. Então. É como está. Então. Isso foi a primeira que andamos ali a nivelar e mete por baixo e tira por cima aqui. Eu queria nivelar. Não, estavam assim. Tu já viste a imagem que está ali? Olha a imagem que está aqui. Daqui tem outro cabelo que tira. É uma dada, aqui vê. Porque estou a ver as coisas de levar um bocadinho para ver o resto que está do outro lado. Parece um charro aquilo. Aqui parece um charro. Aqui parece. Ou uma cara. Isto parece um gato. É um gato? Ou parece um gato? Sentado de costa. Um gato na sombra. Com muitas orelhas. Está mudado. E ele pediu o rabo de um cachorro. Olha, não paremos de deitar tinta, senão isto não. Não só pintura a casa toda. Tinta. Tinta lá para cima. No centro, sempre está ali. Olha! Olha aí! Oi! Era lá para cima! Não era lá para baixo! Oh, sabes qual é a vantagem? É que o lençol também vai apanhar. Cuidado para não mexer! Não mexe! Isso depois sai, é acrílico. Isso sai bem. Isso é acrílico. Ai, desculpa, estou a puxar, não é? Isso sai bem que é acrílico. Ok. Mesmo nas mãos, isso sai muito bem, que isso é acrílico. Não, sei eu, porque outra vez sei não muito bem. Tivemos. Baixa a câmera, esta cena escura aqui. Você é baixo? O quê? Está aqui. Este tipo de salmão fica bem em contraste. As outras todas. Mete mais azul, meu. Mete mais? Está lá, então. O som. Eu vi isso, deu bom por causa. Está fixo, está aqui. Ficou agora. As sombras é que estão. Agora se calhar um dourado. Não, cai que em cima da tinta, se calhar um dourado, para realçar. Também só, tem pouco. Só. Uau! O resto do dourado. Não há mais dourado. Oh, isto é tão bonito. Isto é o molhão da graça. Espera aí, um monstrinho. Assim ninguém toca. Vai-me lembrar o Gaspar. Essa mancha amarela. Tinta. Ah, esta aqui é da saia. Tinta. Vamos lá, tinta. Trá. É.
aqui, Fábio, põe por causa das tintas que lá estão. O problema é que tem um bocado de água. Já não vou. Já pela memória. Não sei que coisa era esta. Essas tintas são brilhantes. Essas tintas são brilhantes. São. Tem. Não. Esse é a tua beira, tem o lilás. Não, o lilás, está à tua beira mesmo, campa verde. Não, este aqui, esse. Eu acho que este ainda tem. Tem. É par, depois contra par, vim para ti. Queria botar a água neta? Não, não misturas água, porque senão depois não fica com a mesma consistência. Depois fica muito diferente. Vai, eu estou a ser para conseguir atingir todo o quadro. Uau, que vinga aqui veio, olha. Olha cá as duas. Para conseguir um bocado em cada um, para... Fantástico. É um milhão da graça. Mete para cá. Que história. Engraçado, é que acaba por não cobrir o corpo todo. Não tão alto, pequeno. É o meio. Eu queria mesmo agradar um bocadinho só. Espero que ninguém tenha dado certo. Esqueceste que estava a filmar. Mete mais. Basta. E tu? Não tens nada? Calma. Vá lá. Ei, em cima desse azul fica divino. Opa, Fabiana, não para! Isto vai uma pinga. Já não tem. Se calhar este. Não, e agora eu chego aqui a duas pingas. Este também já não tem. Este não tem. Tem nada, é a mesma coisa. Força! Olha lá! Seja generoso agora mesmo! Generoso! Está de movimento! Olha estes riscos, olha estes riscos aqui a acontecer! Olha que fenomenal! Olha! Deixa encher o topo mesmo! Os palitos! É, vê se vai um bocadinho para lá! Só azul! Fantástico mesmo! Muito bom! Este ainda tem. Este ainda é um bocado da topa. Também morre um bocado em cima. Morre um bocado. Este primeiro. Este é esse. Este vai sempre para este lado. É onde ele está mais inclinado. Esse. Agora se calhar este. Mais para inclinar aí. Boa. Opa, e cá está o resultado do Top Painting a acontecer. Está acontecendo o resultado do Top Painting. Depois no fim coloca-se um bombom de chocolate em cima. Quanto na cereja? Ah, a cereja! Cereja no Top, então. Um pouquinho, para olhar. Epá, a memória do telefone está cheia, filho.
ligeiramente. Olha, olha, olha as manchas, olha, olha, olha. Parece um... Um dos peixes da tinta. Fantasma. Parece um gênio com dois braços de um lado e um braço do outro. Quem é que está sem pintar? Pink Floyd ia gostar? Pink Floyd iria gostar? Sim, Luís. Psicodélico. Podia ter metido a tinta mais livre, mas depois o efeito não era tão... Aqui tem mais líquido. Perdi a textura. Aqui tem mais líquido. Até breve. Já vais, minha linda. Mas também a ideia não é... Muito líquido. Não, não. São partes que ficam por pintar. Eu também tenho a ideia, também não é cobrir tudo. A ideia é ficar com esta imagem. Prata, tá. Prata. Prata. A mão da Fabiana. Porque ela deixou? Minha tá apontado para. Minha tá linda. É a Maria Grega, a nossa Maria Grega, quando se pede algo, quando se abraça alguém, faz assim. Ok? E nós já estamos um pouco. Estou na cara. Sim, entendi. Alterado. Tchau, gente. Tchau. Alterado. Não está líquida. Essa reportagem é uma coisa divina. Mas já não tem memória, mas já não tem memória. Esta ainda está. Meu Deus, eu não vou pintar. Corta. Corta. Generosa. Paulo, o objetivo dela é cobrir toda... Acaba, nunca cobre, por norma, nunca cobre a plataforma toda. Mas é isto, a tendência é a tinta escorrer para fora, em dois cantos, normalmente. Mas se cobrisse toda, não ficava, acho que o efeito não era o mesmo, ficava tão bonito. Com espaço, com corrida, dá uma ideia diferente. Deixava pintar em cartão e a maior parte do cartão ficava por não por pintar. A Cristina Trofa faz isso, nas telas, outras telas ao contrário, a parte que está e fica para fora, depois pintava por outras, estão a ser mais cartão, não pode pintar. Mas uma das autoristas aqui, já lá, tem isso. Não sei, estou a apertar a preguiça, olha, olha.